Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim falar sobre vantagens de se ter um cabelo comprido, longo, e vantagens de se ter um cabelo curto. Eu não tô com o cabelo tão comprido assim, ele tá no tamanho médio, mas eu já tive o cabelo comprido e eu lembro algumas coisas. Mas eu pedi a ajuda de algumas amigas para me ajudar nessas vantagens e vantagens. E eu espero que vocês gostem, então vamos começar. Cabelo comprido é muito melhor, ele é muito mais versátil. Eu posso fazer N penteados, eu posso fazer trança, eu posso fazer coque, eu posso fazer meio preso, meio solto, qualquer tipo de penteado. Então é muito melhor. Fora que eu posso fazer outros tipos de corte de cabelo. Posso dar uma variada a mais que tem cabelo curto. Ter cabelo curto é muito melhor, é muito mais fácil, mais prático. Eu posso acordar, se eu quiser prender, eu posso colocar só uma faixa e vou continuar com ele meio preso, meio solto, e tá pronto. Posso ir pra rua, posso ir pra faculdade, posso ir pra onde eu quiser. Então é muito mais tranquilo. Uma das ótimas opções de se ter o cabelo comprido é porque você pode ficar mais aquecidinha no frio. Então ele tá aqui, ó, cuidando do meu pescoço. Não precisa de cachecol, porque ele vai aquecer aqui, ó, seu pescoço. E se você tiver cabelo maior ainda, que é uma das coisas que eu fazia muito, é meu cabelo era muito comprido, então quando eu esquecia blusas de frio ou qualquer coisa do tipo, eu acabava puxando assim o cabelo para poder tampar os braços. E isso é uma das coisas que sempre me ajudava, porque eu sempre tava com frio, então eu sempre acabava puxando o cabelo assim para cima dos braços para aquecer. Uma outra vantagem também de se ter o cabelo curto é porque ele embaraça bem menos e é muito mais prático para desembaraçar. Então, rapidinho você desembaraça. Eu, quando meu cabelo tá curto, eu consigo desembaraçar com as mãos, então é muito mais tranquilo. Uma das coisas também que eu gosto muito é porque você não precisa ficar cortando tanto ele. Se você cuidar do comprimento do seu cabelo e das pontas, é muito mais tranquilo de você deixar o seu cabelo comprido, porque você não precisa manter um corte no seu cabelo. Já que ele tá mais comprido, às vezes não demonstra tanto corte, ou acaba aquele repicado mais simples, então você pode ir só aparando as pontas, sei lá, de 4 em 4 meses, de 6 em 6 meses. E quando você quer manter o cabelo curto, você acaba tendo que cortar ele mais vezes. Então essa é uma super vantagem para quem não gosta de cortar cabelo como eu. A vantagem de se ter cabelo curto também é que você gasta menos dinheiro com creme, com shampoo, com condicionador, com tudo. É muito menos dinheiro, então é muito melhor também. Ainda mais para mim, que sou murrinha, né? Uma outra vantagem de ter o cabelo comprido é se você quer usar alguns acessórios, por exemplo, chapéu, touca, você pode colocar e sempre vai sobrar um cabelo aqui embaixo. Se seu cabelo for muito curto, o chapéu ou a touca vai acabar tampando. Então, essa é mais uma vantagem de se ter o cabelo assim comprido. Uma outra vantagem de ter cabelo curto é porque quando está calor é muito mais fácil, porque você geralmente está com sua nuca livre aqui, então não fica pegando cabelo. E você pode só colocar uma faixa, qualquer coisa, e tá tudo certo. Então é muito mais tranquilo. Essa outra vantagem pra mim nem é tão vantagem assim, porque eu não ligo, mas a questão do fator encolhimento também ajuda bastante quando seu cabelo tá maior, porque ele acaba dando uma pesada e soltando mais o cacho, e acaba demonstrando mais comprimento ainda. A melhor opção é realmente deixar o cabelo crescer, porque vai acabar dando esse peso e vai acabar demonstrando mais o tamanho, o comprimento do seu cabelo. Uma outra vantagem também de se ter o cabelo curto é porque o seu cabelo seca muito mais rápido. Então, se você gosta de sair com o cabelo sempre seco de casa, então teu cabelo curto é muito mais fácil. E isso sem contar a questão de usar também o difusor. Secar, deixar ele secar naturalmente ou até com difusor é muito mais rápido, então é muito mais prático. Uma outra vantagem de se ter o cabelo comprido é se você não gosta de volume, também é uma opção para você, porque acaba ficando mais baixo. Exatamente porque acaba pesando mais e o cabelo não sobe tanto. Então você consegue manter ele mais baixinho e tal. E não é uma das vantagens que eu mais gosto, porque eu gosto dele mais volumoso. Mas para quem não gosta de volume, também cabelo comprido é mais uma pedida. E uma das melhores coisas é porque quando ele é menor, você pode ter mais volume, que é exatamente o porquê eu tenho cortado a mais o meu cabelo. Quando ele tá ficando mais murcho, eu vou lá, dou um corte nele pra ele ficar mais volumoso, demonstrar mais esse volume que ele tem e aproveitar, claro, porque bem melhor, né? Cabelo curto. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, assim, mais descontraído. Eu tentei fazer aqui um cabelo curto, usando alguns grampos, algumas coisas, mas não ficou tão expectativa versus realidade, né? Minha cabeça tava totalmente diferente, mas
Acho que valeu a pena. Até gostei desse corte meio bagunçado, assim. Eu espero que vocês tenham gostado. Ele foi mais divertido, assim, eu espero. Tentei fazer uma coisa mais descontraída. Como eu falei no início, eu acabei pegando algumas dicas com algumas amigas. Mas acabei colocando realmente aquelas que eu mais me identifiquei. Ou antes, ou depois, quando eu tinha o cabelo comprido, a questão do volume, que eu não gostava muito. E sempre gostava daquele cabelo bem comprido. Mas também coloquei as coisas que eu gosto hoje, que é, por exemplo, volume e tudo mais. Mas então é isso, se vocês tiverem gostado desse vídeo, dá um joinha aqui pra mim. Se inscreve aqui no canal, caso você ainda não seja inscrito, é só clicar aqui embaixo. Me segue também lá no Instagram. E é isso. Beijo e até a próxima.